الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم طهر قلوبنا اللهم ارزقنا الطاعة والإيمان والأخلاق الحسنة. Estimados irmãos, o nosso tema de hoje, vamos falar acerca de um vírus que nos dias de hoje está a se propagar no nosso seio, um vírus que por si só é suficiente para anular quase todas as nossas ações que praticamos para agradar a Allah. É que este vírus já corrói os nossos corações de tal forma que até no mês de Ramadan não somos capazes de tentarmos pelo menos combater. Passou a ser parte da nossa vida. É o ar que nós respiramos. Este vírus chama-se a chamata. E ao longo deste tema, eu vou explicar aqui, a partir do Qur'an al-Karim, do Sunnat do Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, das palavras dos nossos sábios álimos, vou explicar e vamos perceber o que é que significa ash-shamatatu, quais são os seus perigos e por que é que o Islã proíbe. O primeiro ponto que vamos aqui abordar, estimados irmãos, é a definição. O significado da palavra ash-shamata. Ash-shamata, estimados irmãos, é a satisfação que uma pessoa sente pela desgraça do seu irmão. A satisfação que uma pessoa sente pela desgraça do seu irmão. Quando acontece algo de mal ao seu irmão ou cometeu um pecado, então você fica feliz com isso. Ficas feliz com isso e passas a comentar. Passas a comentar, a conversar com este, a fazer insinuações, por aí em diante. Estão a ver aquele, o que é que ele pensava? Ah, nós conhecemos. Começa a mandar insinuações. Este comportamento, não é? Este comportamento chama-se shamatatun. Na língua árabe. E o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam pediu refúgio a Allah contra este tipo de pessoas. E dizia, num dua que ele recitava, dizia: Allahumma la tushmit bi aduwan hasida. Oh Allah, não faça com que se sinta satisfeito pela minha desgraça um inimigo invejoso. Logo, a pessoa que pratica isto, de acordo com este dua que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam fez, é uma pessoa invejosa. Invejosa por quê? Porque não te quer ver bem. Uma pessoa que se sente feliz, satisfeita
porque algum mal atingiu-te. Então, quando acontecer na sua vida algo de bom, vai ser motivo para a tristeza dele. Nós convivemos com este vírus, principalmente agora nos dias de hoje, convivemos com isto. E este vírus, estimados irmãos, estraga, anula o imã, anula o salat, anula o zakat, anula o imã como? Porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz no hadith: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nenhum de vós será verdadeiramente crente, nenhum de vós terá imã até que goste e deseje para o seu irmão aquilo que gosta para si. Aquilo que você gosta de ter, deseja também que o seu irmão tenha a mesma coisa. Se você gosta de viver em paz, então deixa que as pessoas também vivam em paz. Se tu não gostas que as pessoas falem mal de ti, então tu também não podes falar mal das pessoas. Então este hadith vem nos explicar que a shamatatu anula o imã. Não é mu'min, não é crente, aquele que gosta o mal para os seus irmãos. Portanto, o Nabi sallallahu alaihi wasallam até nos ensina, ele incentivou-nos a nos afastarmos disto. No hadith do Nabi alaihi salatu wasallam, ele disse assim: تعوذوا بالله من جهد البلاء. تعوذوا بالله من جهد البلاء. O que é جهد البلاء? جهد البلاء, بلاء é tudo aquilo que Allah manda que não é bom para nós. Quando há muito calor, é balá. Quando há muito frio, que já não suportamos, é balá. Estamos doentes, é balá. Estamos com fome, é balá. Alguém da nossa família morreu, tudo isto é balá, porque são coisas que quando acontecem, nós sentimos-nos mal. Então, isso logo deixa-nos cansados e agastados. Então, o Nabi diz: Ta'awadhu billah. Peçam refúgio a Allah contra jahadul balá, contra estas coisas que desconfortam. Você quase que perde o seu imã por causa disso. A fome pode levar a pessoa à descrença. Allah não me vê, por que não me dá? Já está a proferir palavras. Ta'awadhu billahi min jahadil bala wa darki shaqa. Peçam refúgio a Allah para que a desgraça não vos atinja. Estimados irmãos, a maior desgraça é perder o imã, perder o islã. Wa su'il qada. Peçam refúgio a Allah contra aquele destino que vos traz mal. وَشَمَاتَتِ الْأَعْدَاءِ. E contra a satisfação dos inimigos por causa da vossa desgraça. A satisfação dos inimigos pela vossa desgraça. Então o Nabi alayhi salatu wasalam está a dizer: pedirmos refúgio a Allah contra estas coisas. Estimados irmãos, uma pessoa que se sente satisfeita pela desgraça dos outros, não é? Vejam aquele fulano, vejam a maneira como ele anda. O nosso vizinho aqui acidentou, bem feito. Chamada tu é isto, bem feito. Aquele fulano não pode falar assim do seu irmão. Quando é que aquele vai morrer? Caiu no pecado. Todos nós, conforme o Nabi alayhi salatu wasalam dizia: Kullu ibn Adam khatwa wa khayru al-khatwa'in at-tawabun. Todos os seres humanos são errantes. Os melhores entre os errantes são aqueles que, quando cometem erro, pedem perdão.
Perdão não é coisa que se lança no jornal, é entre você e Allah. Todos nós, estimados irmãos, quem é que não tem erro? Mas quando o seu irmão cai num pecado, você diz, ah, queria ver, até que enfim, espera, ainda é pouco. Esta pessoa chama-se Shamitun, é aquela pessoa que se sente satisfeita pela desgraça dos outros. Estimados irmãos, esta característica, esta qualidade negativa de sentir satisfação pela desgraça dos outros, pelo mal que atinge os outros, isto aqui revela o quê? Revela primeiro, do ponto de vista do Islã, um comportamento negativo que o Islã combate. É um comportamento, uma atitude negativa. O Islã combate. A pessoa que faz isso aos olhos do Islã é uma pessoa invejosa, como o hadith dizia, o dua que o Nabi fez. Allahumma la tushmit bi aduwan hasida. Ou Allah, não deixa que se sinta satisfeita ou satisfeito pela minha desgraça um inimigo invejoso. Então é uma pessoa inimiga. Uma pessoa que se sente satisfeita porque você está mal. Então é teu inimigo. Dois, é um invejoso. Tem outras qualidades, estimados irmãos? Revela pobreza de espírito e de valores. Esta pessoa é uma pessoa pobre em termos de valores. Revela demência. O que é isso? É uma pessoa que não está satisfeita com os outros. Quando acontece algo de bom para os outros, ele fica triste. Quando acontece o mal, está muito bem, já tem saúde. É uma pessoa pobre de imã, é uma pessoa pobre de espírito. Estimados irmãos, vocês pensam que pobre é aquele que não tem dinheiro, né? Quando entra no bolso não sai nada, porque não tem dinheiro. Sim, é, até certo ponto este pode ser pobre, mas não está na linha vermelha da pobreza. Porque ele pode combater aquela pobreza dele. Vai trabalhar, recebe salário ou recebe zakat, alguns irmãos ajudam, já resolveu o problema dele. Vai poder comer, vai poder alimentar a família. Então esta pobreza pode ser combatida. Agora, pobreza da mente, pobreza do coração, pobreza espiritual é mais perigosa. E normalmente o Shaitan gosta deste tipo de corações pobres espiritualmente. Porque ele ali vive. Sabem, estimados irmãos, um coração pobre de valores, pobre de imã, transforma-se num palácio para o Shaitan. Vive muito bem. Porque ele ali consegue lançar o seu veneno para o mundo a partir desses corações. Então, dizíamos que é uma pessoa que não gosta de ver as outras pessoas a viverem bem. Se vocês forem vasculhar o interior deste tipo de pessoas, só vão encontrar lá um coração doente. É uma pessoa espiritualmente doente. Por mais saudável que pareça, come bem, está saudável, fez um check-up no hospital, está tudo bem. Mas se lhe levarem para o hospital do Islã, vão encontrar que é uma pessoa doente, está grave. Está a precisar de uma intervenção cirúrgica urgente. O coração não está bom. E maior parte deste tipo de pessoas, são pessoas que falharam na vida. Então querem que os outros também falhem como elas falharam. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, por causa destes perigos todos, por detrás deste tipo de comportamento, ele aconselhou-nos a adquirirmos outras qualidades. E o Nabi alaihi sallallahu alaihi wasallam disse:
ليس المؤمن بطعان ولا لعان ولا فاحش ولا بذيء. O crente não é la'an. La'an quem é? Aquele que amaldiçoa tudo e todos. Aquela pessoa que gosta de amaldiçoar só. Está a fazer calor. Mas que raio de calor é este, hein? O calor, qual é o pecado do calor? O calor foi mandado por Allah. Ele tudo amaldiçoa. Laysa al-mu'minu bitu'anin. La'an é que é aquela pessoa que gosta de amaldiçoar. Mas a primeira característica aqui, laysa al-mu'minu bitu'anin. Tu'an é aquele que gosta de picar. Tu'an, pica. Yatu'an, pica. Pequena coisa está a picar. Quer dizer, você não consegue conversar bem com ele sem que ele te pique. Com palavras agressivas e tudo mais. E normalmente este tipo de pessoas que gostam de picar, muitas vezes não têm coragem de dar a cara. Então fazem insinuações. Gostam muito de insinuar. ليس المؤمن بطعان ولا لعان ولا فاحش. فاحش é aquela pessoa que não consegue falar de bons modos. Sempre tem problemas com os outros. E quando fala com as pessoas, tem uma tendência de querer sempre insultar, né? Chimbar. Este é fahish. Badi é aquele que, na língua dele, não sai nada de bom. Esta língua aqui, ele usa só para o mal. Falar mal deste, bisbilhotar ali, provocar intrigas aqui, ir fazer intrigas ali. Encontrar duas pessoas, estão se dar bem, ele vai cortar. Este aqui é badi'u lisan. Então, quando o Nabi alayhi salatu wassalam diz que o crente não é isto, então significa que o crente é uma pessoa com o coração limpo, não tem maldade com ninguém. Ele sai, está de bem com as pessoas. Por que é que vai armazenar aqui maldade? Porque o crente é muito inteligente. Ele sabe que o seu risco vem da parte de Allah. Não depende das criaturas. A vida e a morte estão nas mãos de Allah. Não há criatura que vai lhe tirar a vida se Allah não quer. E não há criatura que pode lhe dar vida se Allah quer lhe ver morto. O crente está satisfeito com isto. Ele diz, olha, aquilo que Allah quer é aquilo que eu quero também. Se hoje Allah não me deu, não é por culpa das pessoas. Ele sabe por que não me deu hoje. Talvez amanhã vai me dar. O crente, quando ouve que, olha, fulano, mashallah, passou de classe, fulano, mashallah, memorizou o Coran, fulano começou a fazer salat, ele diz, mashallah, e Allah acrescenta-lhe mais. Agora, shamitun, esta pessoa de quem estamos a falar, quando ouve dizer que, olha, fulano, mashallah, conseguiu um emprego, fica triste, apanha malária, não dorme. Por que que ele conseguiu e eu não estou a conseguir emprego? Por que que o filho dele conseguiu, passou de classe e o meu filho ainda não passou de classe? Começa a ir aos curandeiros, começa a fazer coisas, não está satisfeito, é uma pessoa doente. Então, estimados irmãos, segundo os álimos, explicam-nos que a pessoa shamit é aquela pessoa que fica satisfeita com a desgraça dos outros. Esta pessoa é um grande ignorante. Ignorante por quê? Ele ignora várias questões. A primeira delas, ao sentir satisfação pela desgraça dos outros, está a dizer que ele é melhor que os outros. É verdade isso? Está a dizer, pelo menos é isto que ele quer transmitir, que eu sou melhor do que os outros. A prova é de que eu não faço aquele mal que os outros fazem. Mas é verdade isso, que ele não pratica aquele mal que os outros praticam? Então, é isso que os álimos nos explicam.
Imam al-Baghawi diz o seguinte, quando dava a explicação de um hadith do Nabi alayhi salatu wassalam, narrado por Mu'adh ibn Jabal, radiyallahu anhu, ele diz, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wasallam diz, man ayyara akhahu bidhanbin. Man ayyara. Ayyara é envergonhar, chimbar, não é? Aquele que fizer isso com o seu irmão por causa de um pecado que ele cometeu. Por causa de um pecado que ele cometeu. Man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malahu. Allah não lhe deixa morrer até ele praticar o mesmo pecado. Você, quando vai se rir do seu irmão, falar mal do seu irmão, porque cometeu um pecado, estás a assinar um contrato. Podes ter certeza, é uma questão de tempo só, mas de uma coisa podes ter certeza: não vais sair deste mundo antes de pagar por isso. Não vais sair sem pagar a conta. Então, daí que Imam Abu Hanifa, segundo os que o conheceram, até aqueles que não gostavam do Imam, concordavam num aspecto: nunca foi visto a falar mal de quem quer que seja. Abu Hanifa não falava mal das pessoas. E quando perguntavam a ele, dizia: se eu falasse mal de alguém, preferiria falar mal dos meus pais. Por que, Imam? Dizia: porque quando você fala mal de alguém, na verdade você está a lhe oferecer as suas boas ações. Quando as suas boas ações esgotarem e ainda restar algo para pagar, Allah carrega os pecados daquela pessoa de quem você está a falar mal e carrega por cima de ti. Os pecados deles vêm para ti. Então, Imam Abu Hanifa dizia: se eu falasse mal de alguém, preferiria falar mal dos meus pais. Por quê? Porque eu quereria ver as minhas recompensas a irem para os meus pais. As boas ações que eu pratico, é bom que vá para o meu pai. Agora vou gastar assim para qualquer pessoa, para quê? Mas, entretanto, hoje em dia, quando queremos atualizar a conversa, que tal? Qual é o tipo de conversa? Qual é o gênero de conversa nossa? Ninguém consegue ficar sem falar do outro. Quer dizer, se você senta e começa a falar de outras coisas, olha, meu amigo, sabe? Eu, mashallah, conheci um ânimo aqui, fui aprender, agora já estou a estudar com ele, aprendi hadith. Não vais ter amigos. As pessoas não gostam desse tipo de conversa. Mas quando você chega, diz: olha, tenho informações frescas, bifes na área. Aí todo o bairro há de vir. Toda a gente quer ouvir. Não é? E chamamos isso de conversa. É neste contexto que Imam Ibn al-Qayyim, no seu livro Madarij al-Salikin, ele traz as palavras de Imam al-Harawi, quando diz: وكل معصية عيرت بها أخاك فهي إليك. E todo pecado com o qual você falou mal do seu irmão, tenha certeza que esse pecado está a caminho para ti. Então, estimados irmãos, querem saber, depois de tudo isto que acabei de explicar, esta prática e este comportamento ainda torna-se um comportamento malvado quando sabermos que este tipo de pessoas, na verdade, são inimigos de Allah, são inimigos dos muçulmanos. Por mais que façam salat, inimigos de Allah,
inimigos dos muçulmanos. Não sou eu que estou a decretar isso. O próprio Corão al-Karim é quem nos diz. No versículo 120 do Surat Al-Imran, Allah subhanahu wa ta'ala alerta os muçulmanos e diz assim: In tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Quando algo de bom vos toca, eles ficam tristes. Quer dizer, a vossa felicidade é fonte de tristeza para eles. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Wa in tusibkum sayyi'atun. Mas quando algo de mal vos acontece, yafrahu biha, eles ficam satisfeitos. Wa in tasbiru, mas se vocês tiverem paciência, wa tattaqu, e temerem Allah, la yadurrukum kayduhum shay'a, a conspiração deles não vos prejudicará em nada. Inna Allah bima ya'maluna muhit, porque Allah circundou tudo aquilo que eles fazem. Allah está a controlar, está a acompanhar eles passo a passo. Então, estimados irmãos, quando o coração tem esta doença, não há imã que possa prosperar. Não há salat que Allah possa aceitar. Não há nada. Não há nada. Isto, este comportamento é como uma cobra venenosa que está dentro da nossa casa. Estimados irmãos, já ouviram falar de tênis armada? Tênis armada, ensinaram-nos isto na quinta classe. Não sei se as nossas crianças agora estudam isso. Pode ser que já tenha outro nome, como as coisas agora mudam de nome. Então, tênis armada também pode ser que já tenha outro nome. Tênis armada é uma lombriga, espécie de lombriga, que vai se alojar dentro do nosso organismo, entre os intestinos. Fica lá. A cabeça tem uma espécie de coroa com ganchos. Ele, quando apanha os intestinos com aqueles ganchos, pega os intestinos e fica ali preso, não sai. A tênis armada vai crescendo, uma cauda, vai crescendo. E sempre que cai uma parte, volta a crescer. Sabe o que é que faz tênis armada quando está no nosso organismo, estimados irmãos? Porque é um parasita. Sabe o que é que faz? Quanto mais você come, não sacia. Por que é que não sacias? Porque ele também alimenta-se. Porque é um parasita, é um sanguessuga. Alimenta-se daquilo que tu comes. Então apanha a pessoa, pode comer aqui 1 quilo. De arroz, ainda dizer que não, parece que não fiz nada. Tem este problema de tênis armada, tem que ir para o hospital. É um sanguessuga. Este tipo de gente são tênis armadas. São tênis armadas. Nunca estão satisfeitas com nada. Nunca estão satisfeitas. Mesmo quando descobrem que estavam errados quando falaram mal do seu irmão, eles procuram ocultar isso para encontrar algum defeito. Infelizmente, neste mês de Ramadã jejuam. Eu pergunto, este jejum de que vale? O que é que vale esse jejum? Se você não para falar mal dos outros, se você se sente satisfeito pela desgraça dos outros, um verdadeiro crente, quando olha para o seu irmão, está num pecado, há um mal que lhe assolou, o que é que o Islam nos ensina? O Nabi alayhi salatu wasalam diz: Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Unsur, ajuda, auxilia o seu irmão. Quando?
Zaliman, quando for injusto, ou mazluman, ou injustiçado. Os sahabas perguntaram, disseram, ya Rasulallah, auxiliarmos e defendermos o nosso irmão quando é injustiçado, a injustiça recaiu sobre ele, aí nós compreendemos. Mas agora este que é injusto, ele próprio é que está a praticar a injustiça, como é que nós vamos ajudar? Como? Então o Nabi alayhi salatu wasalam explicou, impedindo-lhe de fazer a injustiça. Quer dizer, se eu estou sentado, aparece um irmão meu e quer falar mal de um outro irmão, ele está a ser injusto, o outro está a ser injustiçado, o que é que eu como crente, como é que vou proceder aqui? Vou defender aquele, não fale mal dele, isso que estás a dizer sobre ele não é verdade, eu conheço este irmão, não é verdade, e tu também és meu irmão, eu não quero te ver você a cair no pecado. O Nabi proibiu isso, não podes voltar a falar mal dele. Mas nós, infelizmente, o que é que fazemos? Quando alguém vem nos trazer uma informação, está a falar mal dos outros, o que é que não faz? Ah, afinal, desculpa, mas não comenta nada isso, eu não te disse nada. Fica só entre nós. Ah, está bem, não tem problemas. Então, quando nós olhamos, quando vamos já ter com aquele irmão, olha, irmão, dizem que você é assim. Ele não diz quem foi que lhe disse. Porque dizem, não existe. É uma pessoa, dizem, tem nome. Mas ele não diz. Diz que não, minhas fontes, tenho fontes fidedignas. Eu faço check-up. Então, não diz. Então, quando você defende este maldoso, então você é igual a ele. Qual a diferença? Agora, para terminarmos aqui, Imam Ibn al-Qayyim, radiyallahu anhu, dizia-nos o seguinte, que uma pessoa que gosta de se deliciar com a desgraça dos outros, não é? Imam Ibn al-Qayyim é quem nos diz isso. Uma pessoa que gosta de se deliciar com os outros, aliás, com a desgraça dos outros, é uma pessoa maldosa. Isso nós já ouvimos. É uma pessoa maldosa. Mas há outra coisa que ele faz. E é precisamente o que o Imam Ibn al-Qayyim nos diz assim que o comportamento de um crente perante o seu irmão é de ser suporte. Por isso mesmo o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia: Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. O verdadeiro muçulmano é aquele que os outros muçulmanos estão seguros da sua língua e da sua mão. Quer dizer, eu como muçulmano, os outros irmãos muçulmanos não podem ter medo da minha língua. Aquele ali como fala mal, como insulta. Não podem ter medo. Aquele quando você lhe conta uma coisa, ele também vai lá e depois começa a apimentar, aumenta sal, piripiri, não sei o quê. Não se confia. É um fofoqueiro. Leva daqui para ali. E da sua mão, há aqueles que vão para a agressão física. Fazem coisas só para prejudicar os outros. O profeta dizia que este não pode ser muçulmano. Porque um muçulmano, os outros muçulmanos estão seguros, estão em paz. Sabe que este não nos vai fazer mal nenhum. Agora, quando as pessoas começam a ter medo de ti por causa do seu comportamento, então você não é muçulmano. Estimados irmãos, isto é muito importante. É muito importante, porque pode anular o nosso dine. Infelizmente, acontece no nosso meio. E essas pessoas que fazem isso, não caem do céu, convivem conosco. São nossos familiares, são nossos amigos, nossos irmãos. Então, como é que vamos acabar? Se cada um de nós decidir que, olha, por mim, não quero esse tipo de pessoas, não faço amizade com esse tipo de pessoas. Isto vai acabar.
E no dia que isto acabar, nós vamos viver felizes. Mas enquanto continuar o número destes maldosos continuar a crescer no nosso seio, então não temos islam nenhum, não temos paz nenhuma. Então, estimados irmãos, era esta a exortação que eu queria deixar para mim e para vós. Se é que em algum momento nós, na fraqueza, na nossa fraqueza como humanos, cometemos este tipo de coisas, temos que pedir perdão a Allah. Temos que pedir perdão a Allah. O Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia: Ya ayyuhan nasu, la tatabba'u awrata muslimin. La tatabba'u awrata al-muslimin. Não procurem pelas falhas dos vossos irmãos muçulmanos crentes. Fa inna man tatabba'a awrata akhihi, aquele que for vasculhar os erros do seu irmão, tatabba Allahu awrata, Allah também vai vasculhar os erros dele. Wa man tatabba Allahu awrata, e aquele a quem Allah vasculhar os seus erros, fadahahu walau fi qa'ri darihi, vai lhe envergonhar mesmo estando dentro da sua casa fechado. Vai lhe envergonhar. Então não façam isso, porque Allah subhanahu wa ta'ala não dorme. Não façam isso com vossos irmãos. O muçulmano tem que viver em paz, o coração limpo, sem mágoas contra ninguém, sem problemas com ninguém, porque ele é uma pessoa de paz. Agora andar a falar mal deste, falar mal daquele, insinuar aqui, insinuar ali, isso é baixeza de espírito. É baixeza de espírito. A pessoa pode se considerar um anjo, perante Allah é um shaitan, por causa desse comportamento. Que Allah subhanahu wa ta'ala aceite o nosso jejum, que Allah limpe os nossos corações dessas práticas pecaminosas. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul, an tansur al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzukuna attiba'a, wa arina al-batila batilan warzukuna ijtinaba. Allahumma tahhir qulubana min al-nifaq wal-riya' wal-shirk wal-kibriya'. Allahumma amla' qulubana imanan bika ya rabbal alamin. اللهم املأ قلوبنا بالإيمان. اللهم انصر الإسلام في كل مكان. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.